Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui trazendo algumas novidades do The Isle para vocês. Estou aqui jogando depois da Sauron porque já faz muito tempo que eu não trago aqui no canal jogando com um saurópode, né? Então estamos aqui agora com o Puertasauro, justamente para homenagear, digamos assim, o Brachiosauro que vai estar chegando aí no The Isle para vocês dentro de algumas semanas, acredito eu. Justamente porque sempre quando eu lanço um vídeo explicando sobre as novidades que tem, até gameplay, trazendo aí as gameplays, né, que o Donde tem na Twitch, ele sempre lança alguns dias depois, no caso, ou algumas semanas depois, né? Então eu acabo acertando todos. Eu acertei do Parasauro e acertei também do Alossauro quando eu trouxe as novidades. Eu falei que ia vir, né, pro jogo daqui a algumas semanas e de fato aconteceu. Veio algumas semanas depois o Parasauro aí e o novo Alossauro com o novo modelo, no caso, né? E agora temos aí, não muito diferente, o Brachiosauro. Eu vou deixar passando pra vocês, então, uma gameplay aí do Donde. Lembrando, pra seguir o Donde aí na Twitch, eu vou deixar na descrição e também nos comentários aí fixo, beleza? Lá ele posta um monte de novidades. Eu também vou trazer aí o novo Sucumimos que vai vir, tem um novo modelo dele aí que também vai estar passando na tela aí pra vocês, beleza? Então já vai aparecer aí agora para vocês o Brachiosauro. Muito massa, né? O novo modelo também, podemos ver a animação dele. O Donde também fez um outro teste aí mostrando o movimento dele, se eu não me engano, de caminhar. Muito legal. Vocês podem ver também que ele tava na movimentação de correr, não dá pra... Não aparece, na verdade, porque os saurópodes não tem muita diferença de correr e caminhar, como vocês podem ver aqui no próprio Portasauro, vocês podem notar isso aí, galera. Então... muito massa, já podemos ver também o novo Sucumimos, que tem até uma gameplay que vai estar passando agora pra vocês. O novo modelo do Sucumimos aparentemente também já está quase pronto, então é provável que ele venha aí daqui a algumas semanas. O Donde até mencionou na hora da live que já estava praticamente tudo pronto. Ele já está com o modelo ali bem perfeitinho, como vocês podem ver, muito, muito massa mesmo. Então, galera, já vai aparecer aí, provavelmente daqui a algumas semanas, no The Isle. Já fiquem atentos aí, então, para as gameplays de fato que eu vou trazer para vocês. Vocês sabem que esse quadro aqui é de novidades, então, infelizmente, o Donde ainda não lançou em modo teste aí o Brachiosauro, mas provavelmente ele vai chegar aí dentro de alguns dias, acredito eu, né? Vamos ver se eu acerto também essa, né? A gente acertou do Parasauro, já acertou do Alossauro. Por que não dessa? Vamos lá, então. Eu vou indo em direção aqui à água. Eu tenho que tomar água e comer também. Mas eu acho que não tem planta aqui pro Puertasauro, infelizmente. Infelizmente. Mas vamos indo reto aqui. Vamos ver se a gente consegue chegar rapidamente. Dois mil anos depois. Como é que eu vou passar aqui, galera? Sério. Tá tudo fechado aqui a mata. Eu acho que eu vou entalar se eu passar no meio. A gente pode ir pra lá também. Tem algum dinossauro seguindo a gente? Não. Olha o tanto que eu... Já passou quase 2000 anos e eu só passei isso aqui, ó. De distância. O Puerto é muito lerdo. Tem que ter paciência, galera. Paciência é uma virtude. Vamos lá. Eu acho que se eu seguir reto aqui, ó. Talvez... Eu consiga passar no meio dessas árvores aí, como vocês podem ver, ó. Não sei. De repente sim, ó. O mais longe que eu consigo aproximar da câmera aqui é assim, e de longe é assim, ó. Não tem, galera. É assim mesmo a câmera do saurópode. Vou apertar N aqui também. Acho que é até melhor de vocês enxergarem, né? Se bem que ali na frente não dá pra ver muito. Mas eu acho que já dá pra ir assim, ó. Vamos lá. Dá pra passar, galera. Dá pra passar. Confie. Não vamos entalar aqui. Acho que vai dar. Ó, tá dando certo. Tô com medo aqui, ó. Vou por aqui, ó. É quase um labirinto pro saurópode. Não, vou por aqui mesmo. Entalei? Não. Não entalei. Acho que dá, galera. Acho que dá.
Eita, tem um carnívoro aqui. Vou ameaçar ele. Vai pra lá. Vou te dar um chute. Vou te dar um chute. Ele tá me ameaçando aqui, velho. Caraca. Vai pra lá, o Alossauro. Olha isso. Mas credo. Acho que pode comigo? Isso, foge. Vai embora. Vai correndo mesmo. Medroso. Cara vem, grita ameaça pra mim, dá umas mordidas no ar ali me ameaçando e sai correndo, né? Ó, outro aqui, ó. É um Dilo? Ah não, um Carnotauro. Vou gritar aqui, vamos ver se eu localizo outro saurópode ou um portaçal. Ó, pegou! Pegou! Não, travou na árvore. O Carnotauro deu um olé no... O Carnotauro deu um olé no Alossauro, velho. Ai, ai, ai. Muito bom. Vamos continuar aqui, né? Enquanto isso, a gente tá aqui andando de boa. Tranquilão. Ninguém ataca a gente. A gente vai morrer de fome antes de chegar lá, tenho certeza. Ó, não dá pra comer essas árvores, galera. Ó, vocês podem ver aqui, ó. Não dá. Nem usando o faro. Na verdade, eu acho que, se eu não me engano, não tem comida pros saurópodes. Eu tenho quase certeza, galera, quase. Então, mesmo a gente chegando lá pra tomar água, a gente vai morrer de fome, no caso, né? Infelizmente, não tem o que fazer. Deixa eu ver. Por enquanto não tem comida. Eu acho que não, galera. Eu tenho quase certeza que não. Porque só tem as plantinhas que o Dodge colocou. As plantinhas grandes, assim, no caso as árvores, os saurópodes não estão podendo comer ainda. Por enquanto, né? Por enquanto. Eu acho, galera. Não tenho certeza. Não tome como certeza o que eu falei agora. Tá bom? Antes não tinha, de fato. Mas eu não sei se ele colocou agora nessas atualizações. Tem algumas coisas que ele não menciona lá nas atualizações, por isso. É meio complicado isso. Não tem como saber, né? Não tem como estipular. Acho que eu tô chegando, na verdade. Será que é por aqui? Eu tô perdido. Se eu apertar N, já tá... Aí, já tá tudo escuro, ó. Vocês não podem ver nada. Vou apertar de volta aqui. Vou dar mais um grito aqui, vamos ver. Opa! Tem um psitaco aqui embaixo? Eu acho que sim. Bom, vamos continuar aqui a nossa caminhada pra cá. Aí, ó, consegui chegar. É bem ali na frente. Eu já tô vendo o lago daqui. Bem ali. Vocês não vão conseguir enxergar, né? Porque tá muito escuro. Mas ele tá bem ali na frente. Tem o T-Rex também ali, ó. Mas vamos com calma aqui. Rapidão. Eu tô ouvindo um monte de carnívoro pra cá. Acho que é ali, ó. Mas não dá pra ver, já tá um clima de terror aqui, né? Vamos ver. Tá, tinha um tiranossauro pra cá que eu vi. Se bem que o tiranossauro não é problema, né? Nada é problema pra um puerta. A menos que tenha um grupo gigante de carnívoros querendo caçar a gente. Aí seria um problema. E falando nisso, tem um grupo grande de T-Rex. Tô vendo teias aqui. Dois adultos e um filhote. E tem um tiranossauro caçando alguma coisa também. Eu acho que é um carnotauro. Vou dar um grito aqui da porta de novo. Vamos lá, porta. Massa, né? Ninguém respondeu. Muito massa. Estou solitário aqui. Um porta solitário. Tadinho do porta. Olha os T-Rex. Vou ameaçar. Ó. Nossa, eles estão passando de bot ainda. Três T-Rex. Eles vão querer me caçar. Ah não, é o espino. Vou ameaçar o espino. Ó. Vou dar uma rabada. Vou dar uma rabada. Tô querendo me caçar, velho. Olha isso. Toma, quase peguei. Quase peguei. Só tô passando. Os caras que estão querendo me pegar aqui. Os caras estão em posição de bot. Tem dois aqui. Dois tirando só em posição de bot. E tem um espino ali em posição de bot. Vou ficar parado aqui recuperando um pouquinho da estamina. Será? Que eles vão querer me pegar? Vou ameaçar. Vou ficar ameaçando aqui por enquanto.
Tá os T-Rex ali e tá o Spino aqui atrás. Toma essa rabada, Spino. Ai, ele ficou com medo. Só quero tomar água, com licença. Oh, o Spino tá gritando socorro agora. Isso, vai pra lá, Spino. Isso aí. Também T-Rex. Quer vir, T-Rex? Então vem. Quer vir, então vem. Mandou, sei lá, amizade aqui. Mandou amizade pra mim. Deixa eu só tomar água aqui, ó. E finalmente conseguimos chegar então no nosso objetivo, que era chegar nesse laguinho. Conseguimos depois de uma longa caminhada, ataques no meio da floresta. Se bem que só ameaça, né? Ninguém vai atacar um saurópode. Agora tomando água aqui calmamente, majestosamente, assim eu diria. Vai, enche o tanque aí. Mas bom, galera, eu queria trazer as novidades pra vocês mesmo e dar aqui uma gameplay rápida com o Portasauro, só pra vocês sentirem a nostalgia, né, dos vídeos anteriores, quando eu vinha com manada e tudo. Eu pretendo ainda trazer manada pra vocês no futuro, ainda mais agora com o Sauropod novo, que é o Brachiosauro. Vamos ter muitas e muitas manadas aí pela frente, ok? Muito obrigado então por terem assistido até aqui. A gente vai começar a tomar dano de fome agora, infelizmente, porque não dá pra comer as árvores. Como vocês podem ver aqui, eu vou tentar comer essa árvore aqui pra vocês. Vocês verem, ó. Ó. Não dá, galera. Não dá pra comer. Essa aqui também, essa grandona aqui. Vamos ver. Ó, não dá. Não tá comendo. Não tá comendo, galera. Não dá pra comer. Vamos só desviar aqui. Bom, então é isso. Não esqueça de deixar aí o seu likezão também, caso tenha gostado das novidades e do vídeo. Deixa aí nos comentários também qual dinossauro vocês querem que tenha no The Isle. Que não tem ainda, no caso, né? Qual? Deixa aí nos comentários, beleza? Então não se esqueça também de nos seguir nas redes sociais, Facebook e Instagram. A gente tem uma página aí no Facebook muito massa, que a gente posta meme, muito engraçado. E também tem meu Instagram pessoal, caso queira aí conversar um pouquinho comigo. Ou também, querer saber um pouco mais das novidades do canal, porque às vezes eu posto lá alguns stories sobre. E também sobre mim, né, no caso. Bom, então é isso. Muito obrigado a todos. Até mais e tchau. Valeu, galera. Fui.